sleep until I see the light. Break me out, make me so alive. I'm craving you like I need a high. I'm a desert, you're an ocean. It's your motion that I need. Então, estávamos hoje em Ronda, ali por volta do quilômetro 41, entre Planaltina e Formosa, e visualizamos um veículo parado no acostamento. Como já é de praxe da Polícia Rodoviária Federal, procedemos ali na abordagem para ver do que se tratava. Quando olhamos dentro do veículo, tivemos uma imagem bem inusitada. Tava a noiva com madrinha e padrinhos e o veículo estava com pane. E eles estavam preocupados porque já era 14h30 e o casamento aconteceria na região do Colorado por volta das 15 horas. Nesse momento, a equipe não pensou duas vezes. A noiva estava muito desesperada, ingressou na viatura e deslocamos para que ela pudesse realizar aí o seu sonho. Então, maior satisfação à Polícia Rodoviária Federal ajudando mais uma vez, independente das circunstâncias. Parabéns, felicidades aí ao casal. Take me down to your paradise. Won't believe until I see the light. Break me out, make me so alive. I'm craving you like I need a high. I'm a desert, you're an ocean. It's your motion that I need.